Bom dia, torcida alvinegra! Todo mundo mais aliviado, tomando seu cafezinho, sem açúcar, né? Porque café tem que ser sem açúcar. Meus amigos, olha só. Tranquilaço, feliz da vida. Botafogo conseguiu uma vitória importante em Bragança Paulista, que o deixa ali na nona colocação, 21 pontos. Mas é aquilo, né? As batalhas, elas têm um preço, né? Elas têm um preço. E perdemos, mais uma vez, para a próxima partida, dois jogadores para os quais nós não temos substituto de posição, né? O Kaique, que é o cão de guarda, a gente tem no elenco quem? O Barreto? Então, assim, mais uma dor de cabeça para o Luiz Castro. E na ponta direita, o Botafogo não tem. O Gustavo Sauer está machucado, o Diego Gonçalves também está machucado. Mais um jogo domingo para a gente se reinventar. Curtimos ontem a vitória, mas hoje é dia de montarmos esse Botafogo. Mais tarde tem plantão. Valeu, meus amigos.